Olha só, agora é molezinha, molezinha que eu arrumei para vocês. Se você gosta de fazer trade, sabe fazer trade, tem oportunidade de você ganhar pelo menos aí 50 dólares no terceiro lugar, 100 no segundo e 250 dólares, não é reais, no primeiro lugar. O que você é que precisa? nada demais se você já faz trade já sabe operar e tudo mais é, você só precisa ter na sua conta real 50 dólares isso aqui é uma competição tá aqui no site da XM você vai entrar lá vai vir aqui ó em competições nesse ladinho aqui entrar na sua conta normal tal vai vir competição e vai vir as contas a, a, as competições em progresso a diferença é que essa essa competição aqui é só para quem entrou cadastrado pelo meu link então se você entrou indicado por mim e tá utilizando a plataforma é você vai entrar aqui com a vantagem olha só a diferença aqui aqui na galera Essa aqui eu que a gente criou agora tá por isso que eu tô fazendo esse vídeo essa galera aqui ó tem duas mil pessoas é competindo nessa aqui principal nessa aqui lógico o prêmio é menor mas aqui não tem ninguém ainda, porque ela é nova. Né? A gente colocou o mês inteiro. Enquanto essas campanhas aqui elas são mensais, se você olhar, é, são campanhas semanais, perdão. São campanhas semanais. Essa que eu criei aqui para vocês, só para quem é inscrito é, no canal e para quem tem a, o, a criação da conta vinculada ao link que eu deixo aqui nos vídeos. Ah, Frazão, meu, eu não tenho a conta vinculada. Não tem problema. Se você fizer agora a conta, você consegue entrar aqui. E a vantagem é que tem pouquíssima gente, quer dizer, agora não vai ter nada, mas quando você começar a entrar vai começar aparecendo, vai começar a entrar mais pessoas. E a única coisa que você precisa ter é a conta padrão, como tá aqui, ó, standard, 50 dólares para operar, que vai dar mais ou menos 250, 300 reais mais ou menos. E o, a verificação feita, quer mandar a documentação. Ah, Frazão, poxa, eu não tenho ainda. Se você fizer e mandar a documentação hoje, amanhã, talvez já está liberado para você utilizar. E aí você faz os seus trades normalmente na sua conta, tá? E aí você vai entrar num rank aqui. E quando quando começava aparecer esse ranking aqui, ó. Por enquanto não tem ninguém aqui ainda, né, como eu mostrei. Faltam 26 dias ainda, galera, muito tranquilo. Tu de repente pegar e fazer, começar a operar, fazer umas boas operações, ficar com, sei lá, botou 50, tum, tum operou. É lógico, o mínimo é 50, você pode operar com 100, 200, o que tu quiser. Chegou, fez, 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 chegou a dobrou a conta, por exemplo, você vai estar lá com 100%. Pode ser o primeiro lugar. Vamos acompanhar aqui, vamos ver como é que Estão as outras? Ó, a competição é, termina dia 8, essa aqui que eu estou mostrando aqui, né? Você tem que lembrar que você tem que clicar nessa aqui, ó. Campeonato Estratégico de Trade. Se você não estiver vinculado ao, ao meu link, não aparece para você. Tem que estar vinculado. Você pode entrar aí, ah, Frazano, eu já tenho conta, mas eu não fui pelo seu link. Eu não vai aparecer essa para você, tá? Isso é só para quem foi inscrito do canal e tem a conta vinculada. Se você já tiver conta na corretora e quiser abrir uma também com o link, aí você participa. Como eu falei, para quem sabe fazer o básico do trade, tem muita chance, porque não tem, não tem muita gente, né? Diferente dessa aqui, ó. vamos entrar aqui: ó. 2 mil pessoas. Olha aqui, o cara aqui. É, cara, esses malucos são lá de sei lá da onde. Asiático, sei lá, o, o Shake, não sei da onde. Isso aqui, 2.694, é 2.694% da conta que ele dobrou. Quer dizer, que ele multiplicou, né? Pra tu ver o mais fraquinho aqui, mano. Ó, o mais fraco, cara que dobrou a conta, nessa né? competição que eu tô mostrando, ele tá em. Passou de, de colocação de 100. Ou seja, é muita gente que tá lá. Muita gente que faz muito trade cara eu não consigo nem chegar perto fazer dois mil por cento quer dizer que o cara pegou sei lá um exemplo é, é, é como se o cara pegasse um real e fizesse dois mil seiscentos dólares ali pegasse um dólar e fizesse dois mil seiscentos muito é muito é absurdo mas se você entrar pelo meu link aqui você vai ter né um um lindo campo verde, uma água que não foi bebida ainda, água do rio. Chegou primeiro, bebe água limpa. Frazão, tem só 50 pessoas quando eu entrei, não tem problema. Os três primeiros vão ganhar a premiação, que são essas aqui: 50 dólares para o terceiro, 100 para o segundo e 250 para o primeiro. tá Então, se você já opera, tranquilo, tá? É importante, ó, capital superior a 50 quando você fizer o. O cadastro, então se você, ah, Frazão, me cadastrei aqui, mas a minha conta não tem, eu quero me cadastrar. Não vai conseguir, você tem que ter na sua conta esses 50 dólares para poder se cadastrar e operar. A partir do momento que você colocou, vai lá no... onde você opera e começa a operar. eu não sei operar, não sei de onde eu vou começar a operar. Vou deixar um link aqui mostrando como é que você faz para operar pelo seu telefone celular, sei lá por onde você quiser operar, mas tem ali pelo celular bem de boa também, ou pelo MT4, MT5. Valeu? E outra coisa eu vou te pedir, segue o canal, porque quando você começa a seguir a gente consegue trazer é, promoções como essas aqui, né? A gente começa a crescer, a gente começa a trazer mais promoções como essa aqui só para inscrito. Então quando você se inscreve não é só um númerozinho, é força para gente continuar trazendo coisas só para quem segue o canal. Então isso ajuda bastante, faz o canal crescer, né? Enfim, e, e tamo junto. Valeu família, obrigado e até o um próximo vídeo.